can see my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for me. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. Fala galera, bom dia, bom dia, bom dia, bom dia. Aqui galera, como prometido, vou mostrar o banheiro para vocês. Vou mostrar o banheiro. Não sou nada bobo, né? Onde eu encostei o caminhão? Ó. Já na porta do banheiro. Olha aí, ó. Banheiro privado só para mim. Banheiro privado só para mim. Tá sujo agora porque o pessoal, né, pisou, mas tá cheiroso. Limpinha, não é não? Ó, box, tem outra banheiro, a parte pra você fazer necessidade. E o código aqui, ó. Não é não? E de graça. O outro cobrava 10 reais no banheiro um nojo. Pensa num banheiro mal assombrado, você tá doido. Partiu o banho, galera. Tudo em mal. E aí galera? Banho tomado. Blusinha nova que eu ganhei do Thiago e da Jéssica aí, ó. Valeu, Thiago. Valeu, Jéssica. Jéssica não, é Andressa Marmite. Casal mais doido do planeta. É o casal que tá trabalhando com o caminhão que eu trabalhava. Thiagão, valeu, Thiago. É nóis. Dá um beijinho no galeguinho aí, viu? Que molequinho. Olha, que delícia, ó. Cuida cedo. Bom demais. Ó, escutando os passarinhos. Silêncio, domingão. E eu vou botar pressão. Eu ia esperar aqui até o mercado abrir. Mas já tá me dando fome. Eu não tenho nada na minha caixa de cozinha. Só tem miojo e campinoses ali. Eu vou no mercado comprar um pão. Vou ver se eu vou até Uruguaiana. Tenho certeza que lá em Uruguaiana tá aberto. Então eu vou aproveitar e vou dar continuidade ali. Acelerar o carrão, né? Pra ficar chique, bacanizado. Falou, galera. Vamos com nós aí. Banho tomado. Mas a cara tá tudo inchada ainda. Não tem jeito. Lá vai a onda, né? Você tá doido. Também tá velho que quer ter cara de novinha. Não adianta, né? Vamos que vamos, galera. Tudo em mão, vai acompanhando nós aí até a chegada de lá em Uruguaiana. Fui! Fala galera, boa tarde pra vocês aí, galerinha do Moedo. Acabei de esquentar uma água aqui agora. Tô fazendo um campinodos, galera. Tá frio aqui, galera. Pensa no frio. Eu vou ficar dentro do caminhão ali, quietinho ali. Ficar de boa. Vendo essa caixa d'água aqui, tá vendo o sol ali, ó? É feito das fumaças, das queimadas, viu galera? A fumaça de Rondônia tá vindo pra cá, viu? Nessa direção aqui já é a divisa da Argentina. Estou aqui em Uruguaiana. Hoje já aproveitei, já dei um talento na minha caixa de cozinha, que tava bem bagunçado, já dei um talento. Tem um talento aqui também. Coloquei uns papelão, porque eu sou, na verdade, eu não gosto de caixa bagunçada, não. Eu acho feio demais quando eu vou na caixa de alguém, eu vejo tudo bagunçado, cheio de óleo, cheio de gordura. O negócio não é fácil de limpar. E manter limpo também, né? E tá aí. Aproveitar e mandar um abraço aí pro Zezinho, o Zezinho lá de Piracicaba. Aposentado, né, Zezinho? Já rodou muito no planeta, né? Deixando o trator da John Deere. O mínimo deve ter se aposentado na Lubiane, né? Conheci muita gente da Lubiane. Muita não, poucas, na verdade. Era muitas pessoas, não. Mas conheci uma galera aí, porque a gente que anda na estrada, a gente sempre vai conhecendo a galera aí, né? Ah, não é fácil, não. Eu vou ficar aí dentro do caminhão ali quietinho.
salve boa, meu querido. Aqui, ó, meu amigo lá de Medianeira, da... Nossa, me deu um branco agora o nome da transportadora que ele trabalha lá. Ai, ai, ai. Como é que é o nome, tá? É que eu vou lembrar. Eu vou lembrar. Aproveitar para dar um abraço também de lá. Nilmar Mortelli. Um abraço aí para você aí, Nilmar. Tamo junto, misturado aí, tá bom? Nilmar, ainda a gente não se conheceu ainda, né, Nilmar? Mas uma hora eu vou parar por aí, passar por aí, fazer questão de dar uma parada aí, a gente bater um papo. Minhas panelinhas agora já tá tudo limpinho, galera. Tudo limpinho. Esse que tá lá que aqui é tudo no improviso, viu? Bacete. Agora é só ir lá pra dentro do caminhão e degustar. É, quebra um galho, né, galera? Pra quem não tá afim de ficar muito no frio, que ainda tá um pouco ainda gripado. Esse tempo doido eu vou falar pra vocês, viu? Esse tempo não é fácil, cara. Esse tempo doido. Você ficar doente não é fácil. Peraí, galera, deixa eu fechar aqui. Já volto dentro do caminhão. Fala aí, galera, voltei. É, galerinha. Bora comer um Cup Noodles. Galera, confesso pra vocês que eu achei que eu não ia gostar desse trem aqui. Mas de um tempo pra cá eu tô gostando. Mas eu não sou viciado. Eu gosto mesmo de comida. Um arrozinho feito na hora. Não faço nem questão de carne, não faço questão de nada. A coisa que eu faço questão de um arrozinho feito na hora é um ovo. Um ovinho top da galáxia. Aí ia ficar top. Então, galera. Domingão. Cheguei cedo aqui. E o problema é o tédio. Você fica aqui, fica parado, não tem nada pra fazer. Ficar vendo um vídeo na televisão, no celular, pra passar o tempo. Por isso que hoje muita gente não tá querendo mais essa profissão. O cara vai deixar de curtir a cidade, a família, pra ficar nessa vida, sozinho, longe de casa. Ganha dinheiro? Não. Hoje não tá ganhando mais dinheiro motorista de caminhão. Você sobrevive. Mas falar que você tá ganhando dinheiro, não. Então, a hora que a gente senta nas rodas de motorista, a gente vê cada conversa que fala. Ah, tem cada motorista de empresa que fala que ganha tanto, eu fico admirado. Aí você entra no site, precisa-se de motorista, precisa de motorista. Aí eu pergunto, se é uma empresa que paga tão bem assim, por que que ainda tá precisando de motorista? Mas tem hora que a gente tem que escutar certas coisas, a gente tem que ficar quieto. Melhor ficar quieto do que... Infelizmente nesse mundo existem muitas pessoas ignorantes.
muita gente mentirosa. A pessoa conta tanta mentira que ela permanece contando essa mentira tantas vezes que ela mesma acaba acreditando na própria mentira dela. Então, meus vídeos eu falo a realidade. Eu não critico ninguém, não falo mal de ninguém. Não falo de política, não falo de futebol, não falo de religião, entendeu? Meu negócio é fazer vídeo e mostrar pra vocês meu dia a dia. E tem muita gente que tá em casa agora e gosta de ver esse tipo de conteúdo. Desculpa, galera, falar de boca cheia que eu tô com fome. Nós aqui, nós não temos etiqueta. Nós é bruto mesmo. Ó, se eu for comprar, compra esse de cheddar. Muito bom, gostei. Já comprei de outros e não gostei. Mas esse de cheddar é muito top. E é isso aí, galera. Aí eu fico aqui deitado, não tem nada pra fazer. Fico vendo um videozinho. Igual aquela música. Tic-tac, o tempo vai passando. E a gente aqui sentado no banquinho conversando. Quando você vai ver, já tá escuro, já tá de noite, já. Tem mais nada pra fazer, mas essas horas já não era pra estar escuro. Olha que agora fala nisso. 4h38. É pra estar o sol estralando aqui ainda. Aqui tá bem claro o céu. Esse rapaz aqui deve estar com a esposa dele, alguma coisa, foi dar um passeio na cidade. Mas eu sozinho não tenho clima de passear na cidade. Se a Fátima tivesse aqui, né, meu amor? Aí ia ficar top da galáxia. Aí ia ficar show de bola. Aí nós ia passear. Que nem da outra vez que nós viemos aqui. Nossa, nós andamos tudo ali, fomos nos free shopping. Fomos em tudo ali, top da galáxia. Um abraço aí pra toda a galera de Uruguaiana aí que estiver vendo esse vídeo aí. Um abraço pra vocês aí. Falou, galera. Amanhã vai ter vídeo de eu atravessando ali pra vocês verem. Eu já vou mostrar a primeira cidadezinha ali, chama Paso de los Libres. Primeira cidadezinha da Argentina. Tem um vídeo meu ali na cidade. Ali. Dá uma olhadinha, procura aí. QRA Mal Assombrado, Paso de los Libres. E bora que bora. Muito bom. Alô, galera. Um abraço pra vocês aí, tudo que é de bom. Até amanhã. Amanhã tem mais aí pra gente dar continuidade. Fui.